Something like five. Five? Something. Echt of? Nou, dan kunnen we daar alleen op gaan. Dat is ook niet vijf. Ik zit naar daar nog. Nee, dat kan. Dat is mooi. Ele recomendou aos seus homens de confiança a
através dos quais ele ficaria pela revelação. Acho que tem a entrada ali em cima, parece, né? Não sei se vai ver. Vai em Jerusalém, até que sejais revestido. Fazer a curva ali em cima, então. Uma visão melhor, né? Mas pode-se fazer a obra de Deus sem esse revestimento? Sim, perfeitamente. O próprio Judas expulsou demônios e curou enfermos, sendo ele um predestinado para ser o traidor. Para ser ele o homicida, aquele que entregaria Jesus Cristo. Antes de negar a Jesus, Pedro também curou os enfermos. Pois é, né? Muito perto ali, né? Eu lembro, né? A campanha era que levava naquele dia. Com os demais, inclusive Judas, alegre, dizendo: em teu nome até os demônios se nos sujeitam. Em São Mateus, capítulo 7, versículo 22, 23. Dá pra que aqui tem uma beira da pista? Deixa bem claro que o homem dá pra que aqui tem uma beira da pista? Ah, ainda é. É pra soltar o animal. Estando em iniquidade. Leiam São Mateus capítulo 7, versículo 22. Lá no Velho Testamento nós encontramos Balaão com uma profecia verdadeira, mas com uma doutrina diabólica. Vocês notaram isso? Aquelas três estradas do tinha uma profecia verdadeira. Ele tinha ali, só que eu não vou amaldiçoar Israel. Mas, no entanto, a sua doutrina foi diabólica. Ele, e quando ele estava ali, só era a forma do trio. Era a forma da trindade doutrinária que Deus odeia e aborrece, e que levará o mundo chamado cristão para o inferno. São três doutrinas: nicolaíta, baalanita e jezabelita. Leia que Balaão profetizou somente a verdade. Isto é o suficiente para nós constatarmos que muita coisa pode ser feita e impressionar o povo e arrastar multidões, sendo apenas uma coisa supérflua, ou melhor dizendo, falsa. Sendo falsa, e se possível, enganaria até os escolhidos. Agora, um caso importante é o que os escolhidos não serão enganados. É ali. Com segurança nós devemos viver sobre esse círculo. Com segurança nós devemos pregar. Com segurança nós devemos seguir adiante. E os escolhidos não serão enganados. É porque fizeram esse posto. Devemos pregar o sinal. Devemos pregar as obras de Cristo para todos, como se prega a cura divina, como se prega a salvação. Embora sabendo que nem todos são escolhidos, nem todos aceitarão, nem todos viverão a mensagem. Você sabe que nem todos são curados. Nem todos, portanto, são salvos. Mesmo dizendo que creem na cura divina e lutando pela cura divina e chorando pela cura divina e se arrastando e se sacrificando e dando dinheiro, atendendo a pelos mercenários, muitos não são curados. Porque o dom de cura divina não está em quem está orando pelos enfermos, está no próprio enfermo, na própria pessoa que recebe a cura. O dom é dádiva,
que cura. Não é que passa por aqui mesmo? Né? Está na pessoa que recebe a cura e nem todos têm esse dom. Quer perguntar se é por aqui mesmo? Você vai numa reunião e é curado. E fica pensando que o homem que orou por você é que tem o dom de cura divina. Não, o dom de cura divina está em você para receber esse dom, essa dádiva da cura. Agora nem todos são curados. Embora lamentando, embora chorando, embora pagando, embora crendo, mas não são curados. Assim também é a salvação. E muito especialmente o arrebatamento. Nem todos que choram, nem todos que dizem Senhor, Senhor, nem todos até mesmo que obedecem de uma maneira legal, estarão no arrebatamento. Ah, vai atrás. Isso não é para quem corre. Então é assim, dá para sair. Isso não é para quem corre. Pode é pregar. E isso está testificado dentro. Isso é testificado pelo Espírito Santo e o coração do Filho de Deus. Isso é como que eu clamando e havendo um fruto para responder. Amados ouvintes, o que nós estamos nos falando é simplesmente as Escrituras. Porque todos quantos fostes batizados em Cristo, já vos revestistes de Cristo. Aos Gálatas capítulo 3, versículo 27. Batizados. Isto quer dizer imergidos em Cristo. Vocês não querem apenas umas gotinhas de Cristo, querem? Por isso o batismo é por imersão, pois é um tipo. Isto é verdade. Um tipo que segura as palavras. Franquinha mais bonita, nos traz uma boa consciência. Morremos e ressuscitamos. Agora o batismo do Espírito Santo é aquele vermelho meio escuro. Sermos imergidos. E se somos imergidos em Cristo, agora não tem detalhe que já sempre se segue que temos fé genuína em toda a palavra. Em todas as promessas de Deus. Não propriamente nas promessas comuns. Porque a cura é uma promessa comum. O sonho, os dons, todas estas coisas são maneiras secundárias de Deus agir. Agora, existem as profundezas das riquezas de Cristo, do tesouro do Senhor na palavra. E é sendo imergido. Você sabe que quando o homem mergulha lá nas profundezas da água, é que ele vai encontrar a pérola, a pedra preciosa lá no fundo. Então é você penetrar em Cristo. Cristo é como um mar de águas vivas. E você então deve penetrar, se imergir. E parece que você vai lá em venda, né? Para então encontrar as riquezas de Cristo. Ter a fé genuína na sua palavra, que não faz de nós simplesmente credores dos dons, da cura divina, das bênçãos materiais, mas muito mais, possuidores da vida eterna, certos e convictos do nosso arrebatamento. O profeta diz: não vá fazer as obras primeiro. Entre primeiro no Espírito e então faça as obras e veja o que Deus vai criar. Vai um, né? Não tente fazer as obras primeiro.
Barros do Brigo é grandes salvos. Seringa criou um posto. Tentam salvar a outros quando estão eles próprios. Mas a casa sai de dentro do alto, eu não vou. A mensagem está dura do varão perfeito, o profeta diz. Mas somos muitos os que procuramos fazer as obras de Cristo antes que o reflexo de Cristo se encontre em nós. Ali está o mal. Encontramos essas coisas sucedendo. Você bem o sabe. E eu também. Vemos aqueles que trocam. Onde é que você é? Onde é que eu compro um golzinho desse, arrumado? O resto dos pregadores. Você compra o meu? E cristãos? Quanto é? Eu estou dando 4 mil. Quer dizer, a margem da verdadeira. Aí, ele só estou vendo aqui que eu estou vendendo o meu. Isso é porque ele é um pai, ele não é corretamente ao assunto. Eu disse, quanto é o texto? Não, meu já está vendo, vai vender. Não entraram corretamente ao assunto. Ah, você vendeu por quanto? Estou vendendo aí por 12, 13. Uma mensagem. A mensagem do profeta desta era, enviada por Deus. Aí eu disse, eu não estou vendendo não, mas se eu... Ensinar a igreja a nós mesmos. Só comprar. Como devemos chegar a ser o lugar da morada do Deus vivo. Como devemos nos imergir em Cristo. Como devemos entrar em... Pessoal, se tu for fazer, tu vai encontrar aquele carro que subiu demais. Fazer as mas se tu for comprar mesmo... Muitos querem ouro, o sinal. Pode encontrar aí 18, 20 mil, mas tem muita coisa pra fazer. Não é arrumado mesmo. E por isso procuro impor pela força, pela violência. Eu vi era muito no Brasil, 18. O sinal não é para ser imposto. O sinal é para ser exposto. Isso há muita diferença. O sinal sendo exposto, então o anjo negro não pode entrar na sua casa. O que é o sinal? É o Espírito Santo. Mas quantos querem dar o que não tem? Quantos querem fazer de seus filhos aquilo que eles não são? Quantos pastores querem fazer de seus rebanhos aquilo que eles não são? Quantos maridos querem que suas mulheres sejam aquilo que eles não são? Quantas mulheres querem que seus maridos sejam o que elas não são? Mas não tente fazer a obra, não tente converter alguém sem que antes seja convertido. A sua vida provocará sede, porque a sua vida é sal, e ela provocará sede daquele que está em contato com você para ser um cristão, ou então ele se separará de você. Dois não ficarão juntos se não estiverem de pleno acordo. As aves, os pássaros da mesma plumagem, voam juntos. Agora vejo, amados, que todos quantos fostes batizados em Cristo, já vos revestistes de Cristo. Isso é o que Paulo escreveu aos Gálatas, capítulo 13, versículo 27. Profeta desta era, o anjo de Apocalipse, capítulo 10, versículo 7, veio revelar os segredos, todos os mistérios de Deus, para a sua noiva nessa era. Dentre os quais nós destacamos nesses cantos, o batismo do Espírito Santo sem cessação. Ele mostra que a emoção não é unção. Unção não é emoção. Mas tá bom, tá bom. Não se pode confundir aqui, né? É emocionar, todos se emocionam. Dançar no espírito, gritar, cantar, falar línguas, curar enfermos, todos podem fazer. Agora ele disse, quando nós nos imergimos em Cristo, a coisa é diferente. Nosso espírito é vivo, é novo,
é verdadeiro, é tranquilo e sério. Porém, não obstante, cheio do gozo do Senhor. Não é porque o batismo do Espírito Santo verdadeiro é sem cessação. Sabe que os pentecostais estão baseados simplesmente em sensação. Se falou língua erradicada do Espírito Santo, não importa a vida que leva, não importa a maneira que esteja vivendo. Não, não. O sétimo anjo vem acabar com esta confusão. Ele mostra que o verdadeiro batismo do Espírito Santo é a pessoa ser imergida em Cristo. Tem uma fé genuína em toda a palavra de Deus. E essa fé é demonstrada, é expressada através da obediência a cada palavra. O Espírito Santo veio de fato como promessa para isso, nos guiar em toda a verdade ao pé da cruz. Agora, apesar disso, apesar das evidências da sensação, da emoção não ser o sinal verdadeiro, a prova verdadeira do Espírito Santo, o cristão verdadeiro deveria ser mais exuberante e cheio de prazer no Senhor do que o mundo quando saboreia as delícias de seus prazeres. Porque tanto os cristãos como os homens do mundo são humanos. Ambos têm emoções. A diferença é que o coração e as emoções do cristão estão inteiramente no Senhor da glória e seu amor, enquanto que o mundo satisfaz a carne. A alegria do cristão está no cumprimento da palavra de Deus, como disse Maria: a minha alma engrandece o Senhor, e o meu espírito se alegra em Deus, o meu Salvador. Onde está a sua alegria? O que move com seu vaso de emoção? É o gol do futebol? Não, tu fala com Raimundo, sensual e provocante adulto naquela novela? Aquela cena de amor? Não, não. São os tiros daquele bandido no cinema? O que é que mexe com seu vaso de emoção? Esta palavra te emociona? A mensagem de Elias era alegria para Jezabel? Não, ela tinha foguetes, ela tinha alegria, ela tinha emoção, mas não com a mensagem de Elias. A igreja desta era tem alegria? Tem emoção com a mensagem de Elias? Não. A sua emoção está simplesmente naquilo que é terreno, naquilo que é material. Seus olhos estão na aparência terrena. E o reino de Deus não vem com aparência terrena, com aparência humana. O reino de Deus vem é espiritualmente. Portanto, antes de tudo, temos de entrar no Espírito para nos emocionarmos, para sentirmos o prazer daquilo que é espiritual. Isto é a mensagem, isto é a palavra de Deus, isto é estar em Cristo sob todas as circunstâncias desta vida. Deus nos abençoe, ouvintes, no nome de nosso Senhor Jesus Cristo. Amém. Bem perto, bem junto a
anos e meios, e como eu seria tão feliz assim. Queria saber como era o seu rosto, embora eu sinta que era muito lindo, inspirava fé e também confiança, e dava a todos um gozo infindo. E ao ver as gravuras, os pintados daquilo que dizem ser o meu Senhor, meu ser não aceita o que está na tela, é falsa a inspiração do pintor. Não creio num Cristo vencido, cheio de amargura, sem plantelha e doutora. Creio num Cristo de rosto alegre, pois creio num Cristo que é vencedor. E um dia também o verei face a face. Sim, eu creio pela minha fé. Aleluia, verei o seu rosto, verei a Jesus como ele. Aleluia, verei o seu rosto, verei a Jesus como ele é. Yeah.
será aí? Foi uma feira que deu mais dinheiro por aqui, quanto tanto do carro. Dinheiro chovia que nem foi de pau. Tanto é comprar um sorriso aqui. Antes de ti mais. Quem é que convida essa feira? E atualmente também. Tem quantos anos aí? Só que 17. Ah, botar raiz vendendo, calçado. Vendi tanto calçado aí dentro da pecada minha. És o amor verdadeiro, Deus por cima. Pra que é morar que é animal? Eu levei a casa de ir mudar isso, rapaz. Aí que eu ia ao mercado de Barbalho. Criaste o céu e a terra. Vem na frente do mercado. A casa de Deus. Graça, pai. Tem que ter baladinho lá. Chamas de trevas de noite. O bom de Jerimu, tá com cheio. Quantas duas oportunidades? Ela vem do mercado de babado, aquela pedaleira limpa. A boca cair em cima, a Jerimu de um real depois. A Jerimu. Já vou ter um caso bem pequenininho. Eu levava aquele. Tá ali. Da isqueira, eu vendo muito isqueira aí. Antes do de Paraguai quando chegou. Boné. Isqueiro é de. Tem muito boné. É até central, né? É boné, isqueiro, calçado e roupa. Aqui dá pra levar o quê? Ah, sim, pra pagar, né? Desce por fim, livre a vida. Ali, muito esquerda do Paraguai. Ela risca assim, eu começo a achar que agora não vai ter como fazer um pouco. Tá, tá todo. Criaste o céu e a terra. Rios e mares também. É que roçado, né? Vai passar na cidade, deve sair.